meus colegas apanharam, portanto, a parte do nabo que possuía as sementes. Foi colocada aqui secada durante 4 dias. E agora vamos proceder então à extração da semente, visto que a vagem está seca. Se não estiver seco, o processo de extração é muito mais difícil. Colher um molho pequeno. Para de seguida ser colocado na debulhadora. Abro primeiro ao sapão e produto, fecho ao sapão, o movimento rotativo das pás está a fazer separar a semente da vagem. A semente está a cair neste labirinto e as cascas, algumas delas, são aspiradas para o depósito. Tem que se aguardar um bocado para que o processo se complete. Quando toda a semente tiver saído, abre-se o segundo alçapão. Aqui teremos, em princípio, só a vagem. É aspirada por aquele ventilador. Uhum. E agora aqui temos a semente. Com alguma vagem, eu poderia tentar retirar esta vagem, aumentando a aspiração, mas corro o risco também de aspirar a semente. Neste caso, vou ter de ser conservadora e deixar aqui a vagem, garantindo que tenho toda a semente aqui. O ventilador e os pneus vibratórios. Logo de seguida, o tapete transportador. Portanto, esta máquina faz separação de tamanhos. E temos aqui o material mais grosseiro. Também o calibre inferior. Para as partículas mais pequenas de própria semente. Agora vamos tirar as sementes propriamente ditas, praticamente limpas. Olá, sou Pedro, estudei em Aveiro, tirei lá a minha licenciatura, depois comecei a trabalhar na área da indústria. Com a crise que ocorreu na época de volta de 2008, fui obrigado a emigrar para a Bélgica, onde comecei a trabalhar em quintas orgânicas e em jardinagem. Enquanto estava lá, tive conhecimento deste projeto. Apaixonei-me. Eu aqui trato do processamento das sementes, desde a recepção das sementes em vagem até ao parte da embalagem. Portanto, tudo é processado aqui com estes equipamentos. Eu sou responsável pelos equipamentos e, portanto, é isso que eu faço.